Vamos agora conferir a previsão do tempo para hoje. Hoje teremos dia ensolarado com poucas nuvens. Temperatura oscilando entre 28 e 36 graus. Não há previsão de chuva para nossa região. Chuva mesmo só na região sudeste. E o nosso programa continua levando até você o melhor da música. Continue conosco, é um prazer ter você na nossa companhia. Benção, pai. Abençoe, minha filha. Benção, mãe. Abençoe, filha. Olha o picolé. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Amém. Tarina, quer namorar comigo? Aceito. Tô aqui porque... Vim pedir a Mônica e a Tarina namoro. E eu tenho intenção em casar? Sei. Bom, se é pra levar a sério, com muito respeito, é claro, tem a nossa permissão. Catarina, quando você morava com seus pais, tudo bem que ficava com a janela aberta. Agora não. Você é uma mulher casada e deve me obedecer. Não te quero na janela, nem andando sozinha pela rua. Quando precisar sair, vai me esperar e andar de cabeça baixa. Não abra a porta para ninguém, nem para vizinhos e muito menos para comprar picolé. Sim, vou obedecer. Thank you.
Catarina, vamos ver a rua? Aê, o picolé! Catarina, fecha a sua janela imediatamente. Aê, o picolé! Um grande abraço. Muito obrigado a todos pelo carinho da audiência. Estamos juntos. E é assim, com muita alegria, com muita informação, muita música, muitos abraços, é que o nosso programa continua fazendo sucesso no seu radinho. Mais um pouco. Isso. Pode entrar, por favor. As compras estão aqui. Obrigada. Boa maneira. Febre baixou, vou ficar ali na sala. Petrina, você e o Manuel podem continuar tomando conta de tudo para mim? Não aprendi a resolver nada em banco. Para vocês terem uma ideia, nem a minha pensão sei receber. Mas a gente te ajuda. Você não quer morar comigo? É melhor. Você tem os seus sobrinhos netos e você não pode morar aqui sozinha. Obrigada, gente. Mas já acostumei com o meu cantinho. Vocês continuem me ajudando. Fazendo as compras, pagando as contas. Vou deixar com você o meu cartão e todas as vezes que você receber, você guarda uns trocadinhos para mim. Os trocadinhos já estão aqui para você. Oi, moço do picolé, por favor.
Um picolé de limão? Obrigada aqui. Não te pagar pra ficar com ele, viu? Obrigada. De nada. Que lindo! Vende pra mim? Vendo.